Boa tarde a todos. Gostaria de ter a honra de apresentar hoje o João Vilela, que é professor e diretor do mestrado, do Master em Segurança da Informação da Universidade de Porto. Ele é também pesquisador sênior do INSC Tech e do CUSUC, que vai explicar o que é depois. E antes disso, ele foi professor da engenharia de informática e engenharia da Universidade de Coimbra, passou um tempo por lá e depois voltou para a universidade natal dele, que é de Porto, né? Ele passou também, ele foi pesquisador visitante da Georgia Tech e do MIT, então teve uma passagem pelos Estados Unidos também, então por isso ele adquiriu bastante informação que certamente ele vai compartilhar com a gente. Então, muito obrigado por ter vindo e muito obrigado pela sua palestra e espero que todos aproveitem, tá? Obrigado, meu. Muito obrigado a todos pela presença. Obrigado ao Marco por aceitar ter-me recebido cá. É um prazer poder partilhar convosco alguma informação sobre a minha pesquisa e também um bocadinho sobre a Universidade do Porto e o Departamento de Ciência de Computadores, do qual faço parte. Antes de avançar, vamos a esta temática sobre a qual vos vou falar é uma das minhas áreas de investigação. E este trabalho em particular foi feito em colaboração com os meus alunos Ricardo Mendes, André Brandão e Mariana Cunha, e em colaboração também com o professor Alastair Verso, da Universidade de Cambridge, em UK. Pronto, um bocadinho sobre o Porto Cidade, né? Portanto, o Porto Cidade fica neste pontinho aqui de Portugal, até a segunda maior cidade de Portugal, seguir à nossa capital, que é Lisboa. O Porto tem, portanto, é uma cidade muito bonita, como podem ver já por esta imagem, não é? E como eu estava a dizer ao Marcos, não é? Portanto, ela foi no passado uma cidade muito bonita e relativamente pacata, não é? Só andava calmamente nas ruas. Agora é uma cidade muito bonita e como ganhou vários prémios de melhor destino turístico, está sempre cheio de turistas, não é? O que é bom também, não é? Portanto, há muitos interesses para visitar na Universidade, na cidade do Porto. Fica ao longo do nosso Rio Douro, famosa também pela produção de vinho do Porto, não é? Que certamente conhecem, que na realidade normalmente não é armazenado no Porto, é nessa cidade vizinha, que é Gaia, mas fica ali perto. E portanto há este aspecto histórico da cidade, mas também temos uma boa universidade e diversos pontos de interesse. A Universidade do Porto em si, portanto, é data do século XVIII. É uma das melhores universidades em Portugal. É composta por 14 faculdades em diversas áreas de ensino. Portanto, eu faço parte da Faculdade de Ciências, mas há outras, Faculdade de Engenharia, de Medicina, de Economia e por aí adiante, também na parte das Humanidades. Em termos de staff, portanto, tem um staff já extenso, 3.400, mais de cerca de 34 mil alunos, dos quais aproximadamente 18% são internacionais, portanto, ou que estudam lá, vieram de fora, ou que estão em mobilidade, no âmbito de programas de mobilidade que temos. Pronto, em termos de rankings, pronto, isto vale o que vale, né? Mas só para dar um bocadinho de enquadramento da Universidade do Porto, é normalmente a primeira ou a segunda em Portugal, dependendo do ranking que estivermos a olhar, e também se está bem colocada a nível europeu e ibero-americano. Agora, mais especificamente, um bocadinho mais sobre o Departamento de Ciência de Computação. Portanto, nós na Universidade do Porto temos há dois departamentos na área da computação, um na Faculdade de Ciências, que tem as suas origens mais na matemática aplicada, e temos um na Faculdade de Engenharia, que tem as suas origens mais na engenharia eletrotécnica. Neste momento, os departamentos têm já cursos partilhados, e portanto, programas partilhados. E, portanto, aqui eu vou usar um bocadinho a visão mais do Departamento de Ciência de Computação, mas que inclui cursos, programas também são partilhados com a Engenharia Informática. O nosso departamento tem as áreas clássicas da Ciência da Computação, desde a parte mais de Theoretical Computer Science, Algoritmos, Inteligência Artificial, Data Science, Redes, Segurança e Privacidade. Em termos de programas que oferecemos, temos ao nível da graduação três cursos de graduação. Vamos ter um quarto. Pronto, só para dar um bocadinho de enquadramento, portanto, temos a graduação,
Em Portugal chamamos licenciatura, mas não é licenciatura no sentido de formar professores. Portanto, as vossas graduações em Portugal chamam-se licenciatura. Portanto, se virem licenciatura, não quer dizer que o curso seja para formar professores. Portanto, temos a graduação em Ciência de Computadores, que é a nossa graduação clássica, que foi uma das primeiras a surgir no departamento, portanto, cobre esta área, a área de gestão de ciência de computadores. Depois temos uma de Engenharia de Informática e Computação, que é partilhada com a Faculdade de Engenharia, e que é nesta que nós temos mais alunos por ano, portanto, temos mais de 200 admissões de alunos por ano neste curso. Tem alguma sobreposição com a Ciência de Computadores, mas a ciência de computadores foca-se mais em aspectos teoréticos, algoritmos e outros aspectos, porque agora é um curso um pouco mais de nicho. Entretanto, criamos também uma licenciatura, uma graduação já na área de inteligência artificial e ciência de dados, que se foca já mais nos fundamentos estatísticos necessários para esta área. Já agora, só para vos dar uma ideia também, as graduações em Portugal e na Europa têm todos 3 anos de duração, aqui no Brasil são assim, mais longas, normalmente. Na Europa é tudo 3 anos, foi uniformizado para facilitar a mobilidade de estudantes entre universidades e até entre países. Depois da graduação nestes programas, temos ao nível da pós-graduação uma oferta variada, muito variada, de especialização. Temos o mestrado base, que é o de Ciência de Computadores, que tem depois várias trilhas dentro, mas temos vários mestrados de especialização que foram criados e é aí que os alunos escolhem especializar-se numa dada área. Portanto, temos a área da Ciência de Dados, a área da Engenharia de Redes e Sistemas Informáticos, para se focar mais nos sistemas e nas redes de comunicação, o mestrado de Segurança Informática, do qual eu sou diretor neste momento, e depois o mestrado de Bioinformática e Biologia Computacional, que é partilhado com os departamentos de Biologia, portanto, que junta competências das duas áreas, e o de Informática Médica, partilhado com a Faculdade de Medicina, mais focada nos sistemas de informação para a medicina, para a saúde e afins. Pronto, sobre esta questão da formação que temos, portanto, no total temos cerca de 1.100 alunos no departamento, 36 docentes e mais de 40 assistentes de ensino. Muitas vezes são alunos de doutorado, também dão aulas. Todos os anos entram nos cursos de graduação cerca de 300 alunos e nos cursos de mestrado cerca de 150 alunos. Pronto, aqui com a autorização do Marcos, portanto, eu partir daqui, deixo aqui, se quiserem saber um bocadinho mais sobre o mestrado de segurança, do qual eu sou o diretor, portanto, podem consultar estes folhetos que eu trouxe, e que assim até já me pesam menos na mala, quando forem agora, que vou voltar no sábado, portanto, eu agradeço. E pronto, aquilo é específico sobre o mestrado de segurança, mas há folhetos equivalentes disponíveis na web para os outros mestrados, e a partir daquilo vocês conseguem chegar facilmente aos outros mestrados, se tiverem saber de informação sobre isso. Portanto, à saída, sejam à vontade de levar um ou mais, se quiserem partilhar com os vossos colegas. Pronto, isto é a parte inicial sobre a Universidade do Porto, Departamento de Ciência de Computação. Se tiverem, nós podemos fazer isto de forma dinâmica, então, se tiverem questões, podem ir interrompendo a meio, não precisamos esperar pelo fim. E agora vou já passar para a parte de investigação, não sei se há alguma questão que queiram colocar já sobre esta parte, alguma dúvida, curiosidade que tenham. Não? Então vamos avançar. Pronto, sobre a parte de pesquisa, de investigação, portanto, eu faço parte de 2 centros de pesquisa, um pouco por razões históricas, portanto, eu fui professor na Universidade de Coimbra durante 9 anos, estava num grupo mais de redes de comunicação, lá, e, portanto, continuo a fazer parte do CISUC, que é o Centro de Informática e Sistemas da Universidade de Coimbra, continuo a colaborar lá com os meus colegas, bem nestas temáticas que aqui estão, que são as minhas áreas e das áreas de pesquisa dos meus colegas também. Quando voltei para o Porto, juntei-me também a um centro de pesquisa no Porto, que é o Inesctec, no qual o grupo em que eu estou envolvido está mais focado nestas áreas aqui, de criptografia e protocol security, técnicas de reforço de privacidade, sistemas distribuídos seguros e afins. Pronto, as minhas áreas de pesquisa, especificamente, dividem-se em duas temáticas principais, uma de segurança de redes, na qual há 2 subtópicos que eu exploro que me interessam mais, e portanto um deles tem a ver com segurança na camada física, em que basicamente
A ideia é explorar as características das redes de comunicações sem fio, os canais de comunicação, que têm reflexões, que têm transferência e afins, para desenvolver novos mecanismos de segurança. Portanto, esta área vai um bocadinho contra a minha formação básica em ciência de computação, portanto, tem mais a ver com a parte da engenharia de onde é. Portanto, eu, durante o meu doutorado, desci a pilha protocolar toda e aprendi muitas coisas novas de engenharia eletrotécnica. E fizemos muito trabalho ao longo dos anos nesta área de segurança, a partir de mecanismos de camada física, quer ao nível de modulação de sistemas, né, matemática, quer ao nível de simulação, quer mais tarde a implementação dos esquemas em dispositivos programáveis, de comunicação programáveis por software, que adquirimos entretanto. Mais recentemente, tenho um interesse focado nesta área de comunicação e sensorização. Portanto, as redes de próxima geração, além de utilizarmos as redes sem fios para comunicar, há a expectativa que elas possam ser utilizadas para fazer sensorização do ambiente também, por exemplo, para detectar o número de indivíduos num espaço, para detectar objetos que estejam presentes, detectar atividades que as pessoas realizem e, portanto, já há alguns trabalhos nesta área, estão em que muitos deles são testados mentalmente nesta sala, mas eu depois pego nos modelos, vou testar a sala ao lado, como os sinais são tão sujeitos à interferência, muitas vezes a coisa não propaga bem. Né? E, portanto, há esse problema da dependência de cenários, que é um dos desafios que tem que ser resolvido nesta área. Outro problema tem que ver com a privacidade, e esse interessa particularmente, porque eu, num contexto deste, eu sou um ser passivo, que não tem qualquer influência naquilo que é recolhido acerca de mim. Por exemplo, quando não descrevo dispositivos, não é? Se eu não quiser que seja recolhida informação sobre mim no smartphone, posso tentar desativar opções no limite de desligar o telemóvel, não é? Vou usar um smartphone em vez de um smartphone. Neste contexto, não. Os sinais estão a ser propagados, estão a recolher informação sobre o ambiente e eu não tenho qualquer opção de decisão. E, portanto, isso traz desafios complexos ao nível de privacidade. Pronto, a outra grande área na qual desenvolvo trabalho tem a ver com a privacidade de dados. Em particular, para o contexto de dispositivos móveis, que estava a falar aqui. Portanto, mecanismos automatizados para proteção de privacidade em dispositivos móveis. Sobre isto não vou falar muito, vai ser a minha apresentação, vai ser sobre esta temática. Okay? Mas outra linha que me interessa nesta temática tem a ver com métodos, técnicas de anonimização para tipos de dados heterogéneos. Em particular, nós temos trabalho feito na área da anonimização de dados de localização, informação de GPS e outros, porque eu posso correlacionar essa informação de localização com a semântica dos locais e inferir coisas que não devia acerca dos utilizadores, das suas preferências, dos locais que frequentam e etc. Portanto, este tipo de dados é particularmente sensível. Também estamos a olhar neste momento para a anonimização na detecção ou reconhecimento de faces. Isto foi um problema que surgiu de um projeto muito específico relacionado com comunicação entre os veículos e a autenticação dos utilizadores. Pronto, neste contexto, nós temos desenvolvido um conjunto de ferramentas, quer para processamento dos dados, quer para proteção dos mesmos, chamados Privacy Preserving Mechanism, quer para ataques, para avaliar se os mecanismos de proteção são eficazes. Portanto, a dada altura dissemos, vamos tentar colocar alguma ordem nisto. Então, fizemos para desenvolver uma arquitetura para uma toolbox de privacidade, que, no fundo, cria os módulos que devem ser instanciados para processamento de dados, mecanismos de proteção de privacidade, ataques e respectivas métricas. E todas as implementações que estamos a fazer neste contexto seguem esta filosofia. E o objetivo é, mais à frente, disponibilizar isto como uma ferramenta open source para a comunidade. Pronto, depois tem aqui uma lista de alguns projetos e colaborações. Portanto, aqui destes projetos são mostrar-nos um bocadinho onde é que vem as fontes de financiamento para a nossa pesquisa. Temos, por exemplo, projetos financiados pela União Europeia, como o primeiro, que iniciou este ano, no qual estou envolvido, o segundo também. Temos projetos como estes dois, Top5G e WIDA, que são projetos bilaterais entre Portugal e universidades topo-americanas, como o CNU Portugal e MIT Portugal. Depois projetos diretos de colaboração com a indústria, como a Bosch, que é muito conhecida,
E também coloquei estes exemplos aqui, que são algumas colas nas quais houve colaboração com instituições brasileiras. Portanto, isto foi através de um programa FCT CAPES, que FCT é o equivalente à CAPES em Portugal. Portanto, é um programa bilateral financiado parte a parte, naquilo que faz foi entre a Universidade de Coimbra e o Unicamp. E este foi um projeto maior, neste não estive envolvido diretamente, mas pessoas do grupo SIM, que era financiado pela União Europeia, que envolvia, além da Universidade de Coimbra, várias universidades aqui do Brasil. Bom, depois tem aqui algumas colaborações que tenho tido, pessoas onde estive a fazer investigação ou colegas com os quais tenho colaborado nas minhas temáticas de pesquisa. Pronto, agora, focando mais no tema de pesquisa. Portanto, costumo fazer esta pergunta, não há aqui alguém que não tenha um smartphone? Pronto, nunca tive um sim a esta pergunta, não é? Portanto, todos nós temos smartphones. Eles têm dezenas de aplicações instaladas. Cada aplicação tem múltiplas configurações de segurança e privacidade, inclusive, associadas. E, portanto, o produto disto conduz a uma complexidade que torna isto ingerível. Não é? Mesmo para mim, que sou uma pessoa que tem preocupações de privacidade, controlar a miúdo todas estas configurações é um desafio. Conduz a perdas de privacidade. Em termos dos sistemas de proteção de privacidade, os dispositivos móveis, eles evoluíram ao longo do tempo. O primeiro paradigma era install time permissions, quer dizer que para instalar uma aplicação tinha que dar acesso às permissões logo na instalação, senão não deixava. Isto evoluiu para um paradigma mais favorável, que é o runtime permissions, ou seja, eu instalo. Da primeira vez que a permissão é pedida, ela é solicitada, é necessária, ela é solicitada ao utilizador, que responde dentro do contexto se autoriza ou não o acesso aos dados. Mais algumas melhorias surgiram, como ceder apenas localização aproximada, apenas enquanto se utilizar a app ou apenas uma vez, para que tenham suas articulações favoráveis. Portanto, este paradigma das runtime permissions é interessante, porque permite um controle mais fino e contextualizar os pedidos, ou seja, o pedido é feito quando a permissão é necessária. Portanto, isso é importante. Por exemplo, eu costumo dar este exemplo, não é? Eu posso dar acesso à câmara do telemóvel no shopping center, que é um local público, não é? Mas se calhar não quero dar acesso à câmara do telemóvel se estiver na privacidade da minha casa. Okay? Portanto, o contexto é relevante. O que acontece é que o nosso telemóvel pede ou pediria dezenas ou centenas de permissões diariamente. E o que acontece para resolver este problema de usabilidade, que não podemos estar sempre a perguntar ao utilizador, é que depois de aceitar uma vez, a resposta mantém-se ao longo do tempo. Isto é um problema porque viola a integridade do contexto, esta questão que falei do shopping versus casa, né? E desta forma contradiz aquilo que é a expectativa do utilizador. Porque acesso a uma permissão no contexto, não quer dizer necessariamente pretendo que a permissão seja dada de outro. Então, quando nós somos enfrentados com uma questão como esta, né, uma dada aplicação Hangouts, vamos dar permissão ou não para aceder e ver e mandar SMS, nós podemos fazer uma ou duas coisas. Permitir sempre, que é o pior em termos de usabilidade, mas é o melhor em termos de privacidade. Ou então, nunca perguntar ou perguntar apenas uma vez, que é o melhor em termos de usabilidade, mas o pior em termos de privacidade. Portanto, o que é que nós propomos para quebrar este ciclo? Portanto, nós temos diversos dispositivos com informação acerca da aplicação que está a pedir permissões, neste caso o Telegram, a permissão que está a ser pedida, foto, media e files, e a decisão do utilizador de aceitar ou rejeitar o pedido de permissão. O que nós propomos é fazer predição da resposta do utilizador de acordo com aquilo que são as preferências dele próprio. Para automatizar o processo. Para isto precisamos de dados, porque precisamos dos dados para criar modelos que possam fazer a predição por parte do utilizador. Então o que é que nós fizemos? Fizemos umas campanhas de recolhas de dados, o projeto COPMODE, portanto o acrónimo vem de Contextual Privacy Protection for Mobile Devices. Campanhas de recolhas de dados nos quais escolhemos no nosso servidor a lista de aplicações que os utilizadores têm no seu smartphone. Pré-instalamos essas aplicações nos nossos telemóveis, só para o telemóvel já com as aplicações que os utilizadores costumam utilizar.
O telemóvel é depois emprestado a um participante que utiliza durante pelo menos uma semana e durante a semana temos o nosso gestor de privacidade que vai interceptar os pedidos de permissões e recolher a informação que vamos pedir ao utilizador. O nosso gestor de permissões o que faz é isto, né? Portanto, quando uma aplicação, por exemplo, o WhatsApp pede acesso aos contactos, este pop-up que aparece ao utilizador, allow WhatsApp to access your contacts, sim ou não. Se o utilizador disser não, o WhatsApp efetivamente não tem acesso aos contactos, portanto não consegue fazer mapeamento entre nomes e números de telefones. Recolhemos a informação acerca da localização, informação semântica, se é em casa, no trabalho, em trânsito ou outro. E a resposta a uma pergunta que é, para o que estava a fazer com o smartphone, neste pedido era esperado, sim, não ou não sei. Portanto, isto tem a ver com a expectativa do utilizador, que era algo que nós queríamos analisar. Além desta informação, recolhemos diversos outros dados, portanto, eu não vou estar a descrever aqui em detalhe, mas o dataset está disponível, portanto, a descrição do dataset está disponível na página do projeto. E, em particular, nós disponibilizamos este dataset à comunidade académica para pesquisa, mediante assinatura de um contrato, de um acordo de confidencialidade. A implementação do nosso gestor de privacidade também está disponível como open source, para se quiserem utilizar ou evoluir mesmo. Pronto, nestas campanhas, o que é que nós fizemos? Como nós tínhamos que emprestar os telemóveis fisicamente aos utilizadores, porque eles, para terem o nosso gestor de privacidade, tinham que estar a router dos telemóveis. Os celulares. Só conseguimos escalar isto para 93 utilizadores. As campanhas foram feitas maioritariamente durante a pandemia, o que foi um desafio adicional. E, portanto, a maioria dos nossos utilizadores acabaram por ser estudantes. Nós conseguimos captar campos. E, portanto, idade entre 18 e 24 anos, idade típica dos estudantes. Com background IT, porque muitos eram do departamento, embora uma porcentagem razoável, não é? E, portanto, o dataset é claramente tendencioso no sentido de jovens adultos e com expertise técnica. Utilizaram os nossos celulares por pelo menos uma semana, recolhemos um total de mais de 2 milhões de pedidos de permissões, mas dos quais só 65 mil é que foram respondidos manualmente, que ainda assim é um número razoável. Tivemos 65 mil respostas por 95 participantes. Portanto, são respostas que os utilizadores deram manualmente àquela interface que mostrei há pouco. Portanto, isto demonstra que os pedidos, portanto, isto dá uma média de cerca de 35 pedidos por hora, que mostra que é claramente inviável estar constantemente a responder a estes pedidos. Não fazia muito mais nada responder a todas as pedições. Pronto, que lições é que tiramos deste estudo? E elas estão publicadas num artigo. Portanto, cerca de 50% dos pedidos foram inesperados para o utilizador. Quer dizer que a resposta a esta pergunta foi não. Okay? Portanto, isto vai contra as expectativas do utilizador. Costumo dar este exemplo, não é? Consigo perceber que o WhatsApp peça acesso aos meus contactos. Mas não consigo perceber que um flashlight, uma lanterna, peça acesso à minha localização, por exemplo. Portanto, a expectativa do utilizador tem a ver com esse aspecto. Outra questão é, dos 65 mil pedidos que nós registamos, as respostas dos utilizadores, verificamos que 15% deles correspondem a violações de privacidade. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que o utilizador disse não a um pedido, mas, no funcionamento normal do meu celular, como o utilizador já tinha dito que sim uma vez no passado, a resposta teria sido sim automaticamente pelo celular. Mas os nossos utilizadores disseram não em 15% das situações em que o celular automaticamente responderia sim. Ok? E, portanto, isto é grave e é algo que temos que resolver, não é? Demonstra que os gestores de privacidade atuais estão a passar informação que os utilizadores não pretendem. Então, qual é o problema disto? É que para apanhar essas 15% de violações de privacidade, a pessoa tinha que responder no limite de 35 pedidos por hora. Não dá. Pronto, a nossa solução é, como disse, mecanismos automatizados para proteção de privacidade. Portanto, quando nós estamos enfrentados com uma questão daquela, nós queremos fazer a predição da resposta para tentar perceber se o utilizador responderia sim ou não, e isto no limite pode ser utilizado para substituir o utilizador. Que características é que são relevantes para a predição destas respostas, das decisões dos utilizadores?
Então, nós coloquei aqui algumas que são identificadas pela letra maiúscula que correspondem. Categoria da aplicação, a permissão que é pedida, a expectativa, se responde o que é que o utilizador respondeu àquela pergunta em baixo, a visibilidade, se a aplicação está em foreground ou background, a localização, caso trabalhe em trânsito ou outro, o status da rede, por exemplo, se estou ligado ao Wi-Fi, à rede celular ou se estou offline, e muitas outras fichas, portanto, exploramos muitas outras fichas que recolhemos no nosso dataset. O que é que nós sabíamos da literatura? É que agrupar utilizadores em clusters que ajuda este tipo de técnicas. Okay? Portanto, por exemplo, estudar também este exemplo, a minha mãe tem uma perspectiva de privacidade muito diferente da minha. Ela quer usar o telemóvel, se fizerem perguntas, ela vai dizer que sim. Eu já tenho mais alguma cautela. Portanto, são dois perfis muito diferentes. E da literatura, nós sabemos que a criação de perfis ajuda. E, portanto, o que nós fizemos foi desenvolver mecanismos de clustering, tendo em conta a categoria da aplicação, a permissão e as respostas do utilizador, vão criar perfis. Utilizamos duas abordagens, têm diferentes trade-offs, portanto, hierarchical clustering e k-means clustering. Não vou ter aqui muito tempo para detalhar ambas, vou só ilustrar qual é que é a ideia de hierarchical clustering. Portanto, basicamente temos uma tabela deste género, em que para cada categoria de aplicação e permissão que é pedida, temos uma linha que responde ao utilizador e, portanto, este utilizador aceitou 90% dos pedidos de calendário para aplicações do tipo eventos. E este já só aceitou 20%. Okay? Portanto, cada linha corresponde às taxas de aceitação de um utilizador. Temos isto para os 93 utilizadores da aplicação. Depois, tendo esta informação, nós podemos calcular as distâncias entre os utilizadores, neste caso é uma distância multidimensional, não é? Entre vários pontos no espaço. E podemos, com isso, obter um dendrograma deste género. No fundo, aqui o que é que é? O eixo X é o identificador dos 93 utilizadores e aqui é a distância que eles estão uns dos outros, tendo em conta a informação daquela tabela. Ok? Portanto, depois reordenamos os utilizadores aqui no eixo X, de forma a ficar mais claro que clusters é que existem. Os clusters começam naturalmente a emergir aqui. Okay? Pois, dependendo de onde fizermos o corte aqui no eixo dos Y, podemos ter mais ou menos clusters de utilizadores. Por exemplo, se eu fizer o corte ali nos 4.3 de distância, eu vou ter 3 clusters. Um que corresponde a estes dados aqui mais da esquerda, outro corresponde a este cluster e outro corresponde a este cluster aqui. Okay? E, portanto, este pode ser representado visualmente por estes perfis que aqui estão. Portanto, um cluster que corresponde ao utilizador tem muitas preocupações de privacidade, rejeita quase sempre. Portanto, isto é a permissão, isto é a categoria. Vermelho quer dizer que ele rejeita quase sempre. Verde quer dizer que aceita quase sempre. Portanto, este rejeita quase sempre, este aceita quase sempre e este é aqui um híbrido. Ok? Portanto, neste caso estou a ilustrar 3 perfis. Na realidade, nós utilizamos mais do que 3, mas pronto, 3 perfis é mais fácil para representar visualmente. Pronto, então, criamos estes clusters. Ao criar estes clusters, basicamente, eu vou acrescentar uma nova feature ao dataset. Que é, por exemplo, o Marcos pertence ao cluster 1, a Juliana pertence ao cluster 2, eu pertence ao cluster 3 e por aí adiante. Terminamos com o número ótimo de cluster 09 e depois, tendo em conta as features que já tínhamos e o cluster que atribuímos aos utilizadores, vamos fazer a predição da decisão àquela pergunta. Pronto, aqui como não sabíamos à partida qual é que era a técnica mais adequada para a predição, testamos várias, SVMs, árvores de decisão, Adabus, Anaport, Neural Network, quando são técnicas clássicas de machine learning. E daqui tem um resumo do que é que fazemos, a parte da predição. Portanto, as features categóricas temos que as transformar em numéricas através do one-hot encoding. Isso é mais para o pessoal que gosta de data science. Então, selecionamos o melhor modelo de predição através de uma pesquisa em grade em diversos parâmetros. A métrica que utilizamos é o area receiver operating curve, que também é uma métrica clássica nestes tipos de contextos. E depois fizemos predição com e sem a criação dos perfis, só para podermos comparar os resultados. Pronto, e o que é que os resultados mostram? Portanto, aqui, neste eixo do X, temos o conjunto de features, que está aqui representado, que foram utilizadas para gerar os perfis. Okay?
Aqui quer dizer que não utilizei perfis. Aqui gerei perfis com a categoria permissão, com a categoria permissão e visibilidade e por aí adiante. Depois, cada uma destas colunas corresponde ao conjunto de features que utilizei para a predição, é, portanto, para a segunda etapa. E, portanto, quando eu gerei perfis com a categoria permissão, depois fiz predição com azul a categoria permissão, laranja a categoria permissão e expectativa, portanto, testei várias combinações. E depois esta métrica aqui, o alcance foi a métrica de performance da nossa predição que utilizamos. Portanto, quanto mais próximo de 1, melhor. O que é que nós podemos verificar aqui? Os melhores resultados foram atingidos com o lado oculto para predição quando utilizamos apenas a categoria e a permissão para criar os perfis. Ponto 1. Ponto 2. A melhor performance foi atingida quando fizemos predição com a categoria permissão e expectativa. As barras aqui aparecem amarelas, mas é laranja. O texto é que parece amarelo. Com o iPhone Score 0.92, ou o Rocal C 0.96, que é esta placa amarela aqui. Sem a expectativa do utilizador, ou seja, o que vocês podem ver aqui, os resultados são superiores sempre em três barras, que é a laranja, a rosa e aquela amarela, que são as barras onde a expectativa está presente. Portanto, está presente na laranja, o E, está presente nesta roxa, e neste amarelo. Portanto, isto demonstra que a expectativa é uma feature importante para a predição das decisões. Sem a expectativa, que tem a desvantagem de depender da resposta do utilizador à pergunta, o melhor que conseguimos foi um Rocal C 09 ou um iPhone Score 081. Está uma perda da performance, mas a performance ainda é decente. Portanto, isto é similar a utilizar apenas a categoria e a permissão para a predição. Mas pronto, o que podemos ver é que a categoria permissão é suficiente para a parte de clustering. Para a parte da predição, há necessidade de mais features, em particular a expectativa permite melhorar bastante os resultados de predição. 90 foi 96%. Pronto, então, em sumário sobre esta parte, quando nós temos diversos dispositivos com a informação local acerca da aplicação, da permissão e da decisão, nós podemos fazer a predição da decisão com uma fiabilidade, se não usarmos a expectativa, de 90%, de acordo com as preferências dos utilizadores. Então, temos mecanismos automatizados para proteção e privacidade em dispositivos móveis, mas para isto precisamos de dados. O que está de errado nesta fotografia? Não é uma pergunta retórica. Precisam dos dados para empresa que quer compartilhar o dado. Bem, sim. Mas qual é que é o objetivo de trabalho? É proteger a privacidade. Eu estou a proteger, quero proteger a privacidade, mas para proteger a privacidade preciso recolher dados que comprometem a privacidade. Não faz sentido, não é? Parece que são contrassenso. Portanto, nós devemos fazer isto sem ter acesso aos dados, sem haver essa partilha de dados. E, portanto, o que estudamos a seguir foi como fazer isto sem acesso à partilha de dados dos utilizadores. E é isso que vos vou apresentar agora brevemente. Portanto, vamos fazer a predição das decisões dos utilizadores, seguindo a mesma duas etapas, uma de clustering e outra de predição, okay? Como já tínhamos visto antes. Mas agora temos que fazer isto com garantias de privacidade, ou seja, o clustering tem que ser feito de forma privada, sem os utilizadores partilharem a informação. E a predição, utilizamos mecanismos de aprendizagem federada, as técnicas que estão agora na moda para garantir alguma privacidade em aprendizagem distribuída. Pronto, a parte da geração dos perfis, portanto, segue a mesma filosofia de antes. Aqui, não é aqui que é a inovação do nosso trabalho, portanto, nós aqui usamos ferramentas, técnicas que já existiam na literatura, para fazer clustering de forma distribuída, ou K-means, que era outra abordagem que considerávamos de forma distribuída, e portanto usamos ferramentas técnicas que já existiam na literatura. Eu não vou detalhar muito aqui, porque não é este fator de inovação, mas a ideia é fazer o mesmo que tínhamos visto antes, calcular a distância multidimensional entre os utilizadores,
mas isso agora é feito através de uma metodologia que preserva a privacidade através de uma ferramenta criptográfica que são Secure Scalar Products. Não vou detalhar aqui em pormenor por questões de tempo. Mas pronto, vamos assumir que fazemos o clustering de forma privada, não é? Sem partilha de dados dos utilizadores. O que nós propusemos, que é a novidade do nosso trabalho, é a parte de fazer a predição de forma distribuída, sem partilha de dados dos utilizadores, através da aprendizagem federada. Portanto, temos na mesma várias features disponíveis, como antes, ok? Perfil, a categoria e outras. E a nossa abordagem é baseada em aprendizagem federada. Eu vou treinar uma rede neuronal localmente em cada celular, apenas usando dados locais. Em vez de partilhar os dados do utilizador para um dispositivo centralizado, que foi o que fiz na primeira etapa, né, que treinava tudo de forma centralizada, tendo os dados todos para fazer a predição, os modelos eram criados com os dados de todos os utilizadores. Aqui, em vez de partilhar os dados, partilha apenas os pesos da rede neuronal com o dispositivo central, em cada interação, e provo isto até convergência. Vou apresentar aqui um esquema do que é que fazemos. Portanto, aqui estou a representar três dispositivos, okay? Este é o esquema escalável para mais, que são três celulares, okay? O A, o B e um servidor, que é um dispositivo como o outro, mas que foi eleito como um dispositivo central. Corremos um mecanismo, as técnicas de clustering distribuídas, pronto, já conhecíamos da literatura, portanto, isso não é a nossa novidade. Incluímos os labels de cluster, pertence ao label cluster 1, cluster 2, etc., no dataset. Depois, para a relevância estatística, para a nossa estatística, dividimos o dataset em treino e teste. Fazemos oversampling porque o nosso dataset é desbalanceado, de parte de treino. E depois, este dispositivo central, como nós sabemos quais são os melhores pesos para a rede neuronal, definiu pesos aleatórios que são passados a todos os dispositivos. Esses pesos aleatórios são utilizados para iniciar a rede neuronal em cada um dos dispositivos do sistema, neste caso seja 93 utilizadores, e depois eles treinam a rede neuronal com estes pesos, enviam os pesos novos que foram obtidos após treino da rede neuronal de volta para o servidor. O servidor calcula a média destes pesos, devolve os pesos para os dispositivos, a nova média para os dispositivos, e este processo vai correr de forma iterativa. Eles treinam novamente a rede, enviam novamente os pesos, calcula-se a média no volta. Isto é corrido de forma iterativa até a convergência, ou seja, os pesos ficarem iguais em todos os dispositivos, ou até o número máximo de iterações ser atingido. Portanto, quando isto terminar, cada dispositivo localmente vai calcular a performance que tem no local, envia esses dados para o dispositivo centralizado, que calcula a performance global do sistema. Sim. São muito pesados, são muitas interações, ou era bem leve? É leve também porque o dataset em cada dispositivo é pequeno, não é? Portanto, os dados que temos locais para treinar são pequenos. Sim. A rede treinada já números camadas comuns entre todos os dispositivos, ou cada dispositivo poderia ter um número de camadas, topologia diferente? Sim, a rede não era muito profunda, só fazemos duas camadas. Ah, sim. Era uma múltipla de impressão? Sim, sim. Ok? Pronto, então, fizemos isto, calculamos a performance do sistema, enviamos para o dispositivo centralizado para calcular com as performances individuais de cada dispositivo a performance global do sistema. Pronto, o que é que fizemos depois para avaliar os resultados? Aplicamos isto ao nosso dataset de CodeMode, 65 mil decisões de privacidade. Para validar os resultados, fizemos uma pesquisa em grelha nestes parâmetros, portanto, do algoritmo de clustering, que é K-means hierarchical, a abordagem distribuída ou centralizada, o número de clusters, né, dos perfis. E, portanto, fizemos também, para validar as estatísticas, os resultados, usamos FiveFold Cross Validation, como é habitual. E temos aqui mais alguns resultados. Portanto, aqui no eixo X é o número de perfis que utilizamos, né, para os utilizadores, para avaliar o efeito deste parâmetro. Temos novamente a métrica da qualidade da predição. E depois, para cada número de perfis, temos 4 barras. Essas duas correspondem ao clustering, com hierarchical clustering, ou com K-means distribuído. E com as mesmas técnicas, mas centralizado, para nós podermos comparar os distribuídos com os centralizados. Depois, a parte da predição, corresponde ao valor onde eu chego aqui no eixo do Y, a fiabilidade da predição. Portanto, o que nós conseguimos ver aqui é que o melhor resultado de todos os que aqui estão
foi um iPhone Score 091 para o distribuidor T-Mins com 9 perfis. E o pior resultado com o iPhone Score 087 foi para o distributed hierarchical clustering com 3 perfis. Ou seja, em bom rigor, não é? Nós conseguimos, com o sistema distribuído, igualar a performance que tínhamos no sistema centralizado, fazendo aprendizagem de forma aprendizagem federada. Os resultados são comparáveis, com a vantagem de que fazemos quer o clustering, quer a predição, utilizando técnicas que preservam a privacidade dos utilizadores para quebrar aquele ciclo, não é? Que eu preciso de dados para fazer a predição e melhorar a privacidade. Pronto, conclusões. Portanto, desenvolvemos uma estratégia de privacidade para fazer a predição das decisões dos utilizadores, baseadas nestas duas etapas, a clustering de forma privada e a predição através da aprendizagem federada. Aplicamos isto num dataset real que obtivemos com 65 mil decisões de utilizadores e fomos capazes de manter a capacidade de produção do sistema centralizado, mas fazendo tudo isto de forma distribuída. Isto tem a vantagem que reduz o número, a quantidade de violações de privacidade, portanto, aquele 15%, reduzimos esse valor em 60%, passou para menos de metade. Portanto, não desapareceram todas, mas melhorou. Em termos de trabalho futuro, portanto, a parte da expectativa do utilizador que melhora muito os resultados da predição é muito relevante, mas depende do input do utilizador. Um estudo que nós já fizemos foi tentar fazer predição da expectativa e depois usar a expectativa que previmos para alimentar os modelos, mas revelou-se mais difícil do que estávamos à espera e, portanto, a predição da expectativa do utilizador, se calhar por ser muito variada, é difícil. Outro problema que estamos a atacar é, portanto, nós estamos a partilhar pesos, mas os pesos de alguma forma codificam a informação que estão nos dados, porque se não o fizessem, eram inúteis. E, portanto, há uns estudos recentes na literatura acerca de ataques sobre mecanismos de aprendizagem acelerada, o que é que eu consigo inferir acerca dos dados originais. Portanto, tenho uma aluna agora a olhar para essa temática, a ver se os ataques são eficazes para repetir o processo. A partir dos dados, os pesos... determinar a informação a partir acerca dos dados. Outra abordagem que pode ser interessante explorar, né? Portanto, nós estamos aqui a aprendizagem neuronal com poucos níveis, temos de tentar utilizar redes mais profundas e conjugar estas duas etapas que fizemos de forma separada, tentar fazê-las em conjunto, porque ao fazê-las de forma separada nós estamos a explorar sinergias entre a parte que podem existir, entre a parte do clustering e a parte da predição. Portanto, podemos tentar fazer isso de forma conjunta, o clustering e a predição, através de redes profundas, não é? Deep learning. O que acontece, porque não sou especialista na área de machine learning, não é? Mas tenho noção que estas redes profundas precisam de muitos dados para ser treinadas. Não sei se os dados que temos serão suficientes, possivelmente. Pronto, isto conclui a minha apresentação. Portanto, tenho aqui algumas referências nossas e de outros autores relacionados com este trabalho. E, portanto, abro o espaço à discussão. Obrigado pela vossa atenção. Além de Federer e Lange, chegaram a possibilidade de usar outros tipos de aprendizado como inference learning ou speech learning, que também são protetores de privacidade, para esse tipo de aplicação? Não testamos outras, não. Portanto, depois de apresentar este trabalho, algumas vezes numa das discussões falaram de split learning, que eu nem sequer tinha conhecimento, mas que é um conceito alternativo que pode trazer algumas vantagens, porque cada camada é treinada num dispositivo diferente. Isso é algo que se pode explorar e que podemos ver quais é que são os trade-offs que existem, mas não exploramos aí. Sim. Algumas técnicas mais tradicionais de inferência estatística assumem certas, fazem certas pressuposições sobre dados, polaridade, etc. É possível, a partir de tratando esses dados localmente, quebrar esses tipos de regras necessárias para essa inferência, de maneira que uma inferência posterior não seria válida? Não consigo perceber se a tua questão tem a ver com fazer ataques aos modelos ou se não é isso, pois não? É
como se fosse quebrar axiomas necessários para que se realizem inferências a posteriori. Mas qual é que seria o atacante num cenário desse? Só para eu tentar perceber. Era o utilizador que estava a tentar comprometer o sistema de inferência ou de predição, é isso? Ou alguma entidade externa? Ou vai impedir que o agente faça inferências sobre os dados privados do utilizador, do usuário. Sim. Pronto, nisso a parte das trocas dos pesos, já que há informação acerca dos dados que está lá codificada, não é? E existem mecanismos que passam muito por análise estatística, não é? Que tentam inferir informação acerca dos dados a partir dos pesos. Existem um conjunto de técnicas que é habitual utilizar para tentar quebrar essa ligação, como seja acrescentar ruído aos dados, ou usar mecanismos como criptográficos, como Secure Multiparty Computation e outros. E, portanto, isso são abordagens que nós consideramos utilizar caso verifiquemos que os ataques são efetivamente bem-sucedidos. Não sei se respondi à questão. Não. Sim. Quem é que vamos estar assim? Vou dizer, aprendizado de máquina sabidamente consome muita energia, né? Minha pergunta é mais filosófica, né? Será que preservar a privacidade, se vale a pena a energia que você vai gastar na predição? A minha resposta seria, depende do perfil do utilizador. Então, se tivermos um perfil que se preocupa muito, se calhar... Ele vai gastar toda a energia para... Se for aquele que responde sempre sim, se calhar mais vale não fazer isto, não é? Mas essa preocupação é relevante, né? Portanto, a parte da medição do custo energético é algo que ainda não fizemos, mas que no nosso contexto em específico, não, à partida não será muito grande, porque o treino é local com dados que não são muitos, não é? Mas que se escalarmos isto, pode tornar problemático. Tem outra pergunta. Vocês fizeram teste com um certo número de usuários. Vocês sabem como é o comportamento para uma escala muito maior? Assim, a vantagem do nosso dataset é que nós recolhemos in loco, não é? A resposta dos utilizadores quando as coisas acontecem. Há muitos trabalhos na literatura que têm muito maior escala, mas que às vezes é por questionários, não é? Portanto, é sempre, vamos simular um evento em que uma aplicação perde. Não é? Não é a mesma coisa, não é? Portanto, o que o nosso tem de fiabilidade nas respostas dos utilizadores, a lacuna é a escala, mas não tem essa escala. Mas é sabido que os mecanismos de aprendizagem federada podem se tornar problemáticos quando a escala dos utilizadores não é quando entra. Eu entendi muito bem que você estava a dizer a parte do você fez os clusters com carinhos, já que você usou depois no seu delivery. Você o cluster? Sim, criei os clusters. Para ficar em profile? Sim. E aí você usa isso daí para quê? Nós fazemos os clusters e depois a cada utilizador vamos acrescentar uma label, uma feature nova, que é este utilizador pertence ao cluster 1. Aquele pertence ao 2. Este também pertence ao 1. E, portanto, no fundo, estou a acrescentar uma feature que diz que estes 10 utilizadores pertencem a um cluster, ou seja, têm um perfil de privacidade similar. Labels para dizer. É labeling do dataset. Ah, tá. E depois isso é uma feature extra que é utilizada na predição e que melhora os resultados em 6%. Né? Então, aí o objetivo do Federico não é classificar uma parte daqueles dados que eles mandaram, é classificar o cluster que ele pertence. Não, isso é para a parte da predição. A aprendizagem federada é para a predição. A parte do clustering dos utilizadores é feita utilizando técnicas que recorrem mais a ferramentas de criptografia, que eu não detalhei tanto porque estas já existiam da literatura, não são a novidade do nosso trabalho. Pergunta? Sim. Pergunta? Sim. Da Tatiane, ela está perguntando se os testes foram feitos apenas em dispositivos Android ou em outras plataformas como iOS. Estes foram feitos só em Android. Foi uniformizado para a parte. Mais alguma pergunta? Então, muito obrigada, João, pela palestra. Obrigado, eu. Obrigada. Pronto, uma vez que estamos a terminar, aproveito para fazer um bocadinho de publicidade. Portanto, falei sobre o Porto. Se quiserem visitar o Porto no próximo ano, eu vou organizar a Code of Spy, que é uma conferência da ACN, Data and Application Security and Privacy. O deadline é até dezembro deste ano, portanto, ainda dá. Se tiverem trabalhos na calha,
e nos quiserem visitar no Porto, são muito bem-vindos. Olá, olá. Vai ser na altura de junho, logo a seguir são as festas São Joaninas, que são o maior evento do Porto. Ah, é mesmo? Tem lá? Mas é parecida como aqui no do Nordeste, não, é diferente? As festas lá, as aqui eu não conheço muito bem, mas sei que são importantes também. São muito importantes. Mas lá têm esta característica interessante, há muito fogo de artifício, obviamente, ao pé do rio, não é? E a oportunidade de ir na rua e bater com um martelinho na cabeça de toda a gente, qualquer desconhecido. Nós temos uns martelinhos de plástico que não doem. E vai-se na rua e pode-se bater, né? Posso estar lá, Presidente da República, vocês podem bater com um martelinho, que é certo e toda a gente faz o mesmo. As ruas ficam cheias de gente, há muita sardinha, muita carne grelhada, muita bebida. Portanto, é uma festa excelente e foi... Já juntamos a conferência a essa data para quem quiser ir à conferência e ficar para as festas. Maravilha, maravilha. Né? É isso. Maravilha. Portanto, são bem-vindos. Muito obrigado.